entradas do estádio Vitória de Guimarães. Nós vamos te mostrar um pouco desse grandioso estádio, como também tudo que envolve no momento onde vai ser realizada uma partida internacional para a Liga Europeia. Assim é Portugal, com você em Guimarães. Das lojas do Vitória de Guimarães, não diferente dos nossos clubes aí no Brasil, sempre muito procurada, principalmente em dia de jogos, e esse muito mais por ser um jogo internacional. Agora vamos entrar no estádio, sendo sempre assessorado e muito bem aqui pelo campeoníssimo. Vamos, que afinal, assim é Portugal e tem jogo vindo aí. Poucos instantes de começar a grande partida internacional do Vitória de Guimarães, podemos ver a torcida do Vitória homenageando a sua equipa. Aqui é a sala de conferência de imprensa, onde os jogadores, treinadores, né, comissão técnica, ao fim de cada jogo, vem aqui olhar para as armas disparadas dos jornalistas, dos cronistas, né? E o Vitória de Guimarães tem bons parceiros, nós podemos ver. Mais um detalhe para você desse belo estádio aqui em Guimarães, Dom Afonso Henriques. E agora, aqui no Vitória de Guimarães, eu venho encontrar um verdadeiro embaixador, não só desse clube, mas como de Portugal. Um companheiro que tive por meia hora há uns anos atrás e passei a ficar fã. Todos os portugueses, por todos os lugares que a gente anda, a gente ouve falar nesse amigo. Como vai você? Grande Neno! Grande, antes de mais, diz que é um prazer rever-te outra vez. É bom estar contigo, é bom saber que estás a fazer um programa agora e que o programa está a ser um sucesso. Eu acho que é isso é que nós andamos. E para ter sucesso é preciso muito trabalho, é preciso nós dedicarmos com alma e com coração e com amor. E quando assim é, eu congratulo-me com o teu sucesso também, porque o sucesso dos meus amigos é o meu sucesso também. Obrigado, Neno. É um grande campeão do futebol, da seleção portuguesa, campeão pelo Benfica e já há muitos anos decidiu viver em Guimarães. É, eu vim para aqui jogar em 84 e gostei muito, não só da cidade, mas também do clube. E tudo isso fez-me repensar um pouco. Obviamente que o Benfica marca bastante, o Benfica é o clube realmente desde criança, que era o meu clube, mas aprendi a gostar aqui do Vitória. E quando se gosta do Vitória, gosta-se mesmo. Portanto, é uma coisa que nós... É difícil, isto é como o amor. Nós, muita gente não sabe bem o que é amor, sabe o que é paixão, amor não sabe. Então aqui sim há um amor que ficou, e esse amor quando fica, nós, a tendência é sempre voltarmos aqui, sim, onde nós somos bem recebidos, onde somos bem tratados, nós gostamos de ficar. E foi aqui realmente que eu encontrei um porto seguro e por aqui fiquei, não só pelo clube, pela cidade em si, mas pelas pessoas também, que são pessoas fabulosas, extraordinárias. Outra particularidade no Neno é que ele é apaixonado pelo Brasil, pelo Rio de Janeiro, porque numa das partidas, salvo eu, um dos momentos que ele foi ao Rio de Janeiro, conheceu a sua esposa. Exatamente, a minha mulher é brasileira e conheci no Rio de Janeiro. Ela vive aqui agora, obviamente, mas ela vai todos os anos, ela por acaso vai. Eu tenho menos tempo para lá ir, mas ela vai. E o Brasil, o vosso país, é um país
que abençoado por Deus, como vocês mesmos dizem. Realmente é um país que tem tudo, é um país riquíssimo, um país que tem umas condições extraordinárias que praticamente poucos países têm, e é pena realmente que o Brasil passa por transformações terríveis, e isto é pena porque o povo brasileiro é um povo que gosta tanto de se divertir, é um povo tão alegre que merecia. Eu não estou a dizer que não seja tão feliz, o povo é feliz, mas poderia ser muito mais feliz do que aquilo que é. O Neno tem uma outra vertente, ele é conhecido como multimídia, não é? É um cantor e apaixonado pelo rei Roberto Carlos. Ainda continua, eu tô precisando de levar mais um sucesso do Neno. O cara sou eu mesmo, né? Não, o Roberto é particularmente o Roberto Carlos tem aqui uma cumplicidade connosco de uma forma brutal, porque nós antigamente aqui em Portugal não entrava muita música, e as poucas músicas que entravam, uma delas era do Roberto Carlos. Então nós desde criança, a minha geração por exemplo, só gostávamos do Roberto Carlos, porque o Roberto Carlos é que nos enchia a alma. E depois o Roberto fala de amor como ninguém fala, né? Aquele cantor que a gente basta escutar, é o Roberto, né? Quero buzinar meu calhambeque. Neno, fala um pouquinho como está vivendo, se preparando Vitória de Guimarães para essa temporada que se inicia agora. Olha, como é que nós estamos a preparar-nos? Temos um treinador novo, a direção também é nova, estamos naquela fase de conhecimento, a conhecer o novo presidente e os órgãos que entraram com ele também, a conhecer o treinador, que também entrou há pouco tempo, e o trabalho até aqui tem sido ótimo, porque essa cumplicidade, essa forma de estar nossa, que é única, em Portugal é única, está a ser bem, e quem manda é o povo, e quando os adeptos, quando os aficionados estão a gostar realmente de toda a envolvência, isso é muito bom. Nós sabemos que não vai ser sempre assim, no futebol era bom que houvesse vitórias, mas também há derrotas, e nós temos que saber nos comportarmos também um pouco nas derrotas, porque também faz parte do nosso crescimento. Nós quando perdemos, aprendemos bastante. Esperamos e temos objetivos, apesar de nós, hoje o discurso o objetivo é ganhar jogo a jogo, sim senhor, aceito perfeitamente isso, mas há um objetivo final, porque o Vitória por norma, e tem legitimidade para o afirmar, é uma equipa que tem que estar todos os anos na Europa. E a seleção portuguesa, onde você é um expoente, você está na história, como você vê também todo o futebol português no momento? Não, o futebol português atualmente está de parabéns, não só pelo técnico, mas também porque temos o melhor do mundo. O Cristiano Ronaldo realmente veio dar um elan que faltava a todos nós, porque faltava alguma coisa na seleção, e hoje o facto de nós termos sido campeões da Europa fez com que a seleção crescesse e amadurecesse bastante, e quando temos o melhor do mundo nós também arriscamos a sonhar em poder também sermos campeões do mundo. Já o somos como campeões da Europa, mas obviamente que falta esse patamar, que não é um patamar fácil. Hoje, apesar de termos muito bons jogadores, o Cristiano realmente destaca-se de todos, porque ele é o melhor, e nós, aquilo que temos hoje, não vou dizer abertamente, olha, graças ao Cristiano Ronaldo, nada disso, é toda a seleção, porque está a envolvência toda, desde o sapateiro até o próprio jogador, passando por muita gente, mas ele realmente é o expoente máximo que nós temos, e sabes que o Cristiano para nós é uma referência em todo o sentido, mesmo para um simples trabalhador é uma referência, porque ele já ganhou tudo o que tinha para ganhar e continua com aquela ânsia de vencer, ânsia de ser campeão. E isto é um exemplo, porque nós nunca nos vimos adormecer no nosso trabalho. Há sempre formas e fases de crescimento que nós temos que agarrar com unhas e dentes, porque a vida é um pouco isto, e aquele que se adormece fica pelo caminho. E neste mundo globalizado que nós andamos, da forma como nós acordamos todos os dias a ver coisas novas nessa evolução, há sempre formas de crescimento, e este miúdo aqui mostra-nos a todos nós que nós somos capazes. Ele vem de uma ilha, da Madeira. Então, e chega a um patamar que qualquer miúdo diz, não, eu nunca vou lá chegar. Mas ele, ao ver a história, assim, pô, mas ele conseguiu, se ele conseguiu, também posso conseguir. Agora, eu tenho que trabalhar como ele, tenho que fazer tudo aquilo que ele fez, tenho que estar focado naquilo que ele fez,
E, acima de tudo, tem que ser uma pessoa muito humilde. A humildade ajuda-nos também a conquistar, a ultrapassar barreiras. Isto é importante para o nosso crescimento. Desde o primeiro dia que eu aqui cheguei, eu notei que esta cidade era a cidade diferente das outras. Um pouco porque eles eram poucos, mas eram muito unidos. Um pouco porque toda a cultura deles, eles defendiam com unhas e dentes e não queriam que ninguém atrapalhasse esse crescimento deles. Por isso é que eles, eu até costumo dizer a eles que Guimarães parou um pouco no tempo e não podemos parar no tempo, temos que avançar. E ainda bem que houve essa globalização, porque assim nós estamos a ter pessoas, muitas pessoas de fora, que estão a trazer outras coisas à cidade. Porque a cidade, houve uma altura que estava praticamente parada no tempo. Mas com essa globalização houve conhecimentos novos que entraram, pessoas novas que entraram, outras mentalidades que entraram cá dentro e fizeram realmente o crescer da cidade, mas nunca perdendo aquilo que eles eram. E eles nunca o perdem. Então, essa cultura foi sendo sempre passada de pai para filho, de avô, pai para filho, porque quando uma criança nasce aqui nesta cidade, a mãe, claro, quer registar o miúdo, mas o pai ou o próprio avô, não, pega no miúdo, traz aqui para o miúdo ser sócio de Vitória. A primeira coisa que tem que ser aqui nesta cidade é sócio de Vitória, que nós hoje estamos a ter um problema porque recebemos chamadas de pais que, olha, desculpe lá, eu queria pôr o meu filho como sócio. E nós dizemos assim, olha, você tem que mandar uma fotografia e dizer o dia que ele nasceu. Não, mas ele não nasceu, está na barriga da mãe ainda. Para ver a forma como eles vivem a paixão. E se você andar pela cidade e você ver muita gente com a camisola do clube vestida, eles trazem sempre o rei, o nosso primeiro rei de Portugal, o Dom Afonso Henriques, anda sempre com eles porque eles têm orgulho, eles falam com orgulho. Mesmo quando você vai ver um jogo da seleção nacional, se você reparar bem, principalmente aqui ou no outro lado qualquer, se você reparar bem no meio de todas as bandeiras que andam ali, vai ver bandeira do Vitória, do Vitória aqui de Guimarães. Porquê? Porque essa pessoa, ela quer aparecer de forma que o povo da cidade dele diga assim, opa, eu vi o João a ver um jogo da seleção e tinha lá uma bandeira do Vitória. Para eles é um motivo de orgulho. Eles defendem, cuidam e protegem a cidade como ninguém. Neno, foi muito bom te ver num dia tão especial aqui para o Vitória, não é? Fazer com que você leve a direção do Vitória. Umas próximas vezes a gente vai mostrar um pouco mais sobre esse clube, sobre essa paixão aqui de Guimarães, e desejar a você muito mais sucesso pelo seu carisma, pelo seu amor, por você ser uma pessoa apaixonante. Todo lugar que a gente chega falando, o Neno aí, parabéns. Nós, aquilo que nós podemos dizer nesta altura, é agradecer também o facto de teres vindo cá, do facto de estares connosco, o facto de dares também um pouco a conhecer esta cidade, este clube, esta região aqui, que é uma região única, uma região muito bonita, muito boa. Aliás, os brasileiros, eu encontro muito brasileiro aqui nesta cidade, e cada vez mais, porque ao fim e ao cabo, aqui foi onde tudo começou. Então, agradecer realmente o facto de teres vindo cá, o facto de teres estado connosco, o teu tempo, que é a coisa mais preciosa que tu tens, de estares connosco esse teu tempo, aproveitando esse momento aqui de felicidade e saber que tu estás bem, para nós também é um orgulho, ou felicidade, e que continues com esse programa a dar a conhecer não só aos brasileiros, mas como também aos portugueses que lá estão, que às vezes não é que percam, hoje com as redes sociais, com as tantas coisas que isso não se perde, mas dar um outro lado, mostrar um outro lado desta linda pátria nossa que nós todos conhecemos, que nós todos adoramos e que nós todos queremos que fique bem, porque o futuro de nós depende. Os miúdos que vão nascer futuramente ou que já nasceram, nós é que estamos a fazer e nós é que estamos a ensiná-los, a ver se conseguem levar também este Portugal por aí, por lá em fronteiras, que nos possa pôr também lá em cima, assim como eu espero também que a próxima geração do Brasil consiga pôr o Brasil lá em cima. Eu acho que há sempre tempo de criarmos hábitos, valores a essa nova geração que vai nascer, ou que está para nascer, ou que já nasceu, porque, epá, nós todos podemos ser tão felizes, pá. E nós viemos ao mundo para sermos felizes. E quando nós estamos num país onde toda a gente é feliz, é pá, não falta mais nada. E o Brasil é um país que, enfim, estando as, a terra é boa, o tempo é fabuloso, é pá,
é só dar um pouco mais de felicidade àquele povo, que é um povo gracioso, um povo maravilhoso, né? O Brasil é aquilo que nós sabemos, né? É aquilo que nós sabemos. Obrigado, obrigado mesmo por estar aqui conosco e dares a conhecer essas pessoas. Obrigado. Assim é um verdadeiro embaixador. Fala com amor, com coração, com sabedoria, com inteligência. Assim é o político que todos nós, pessoas de bem, gostaríamos de ter na nossa cidade, no nosso estado, no nosso país. E assim é Portugal.